Quanto seu cu do sofá e faz alguma coisa. Ajuda alguém, ô filho de uma. Quanto saco de arroz você deu pra alguém, ô filho da puta? Zé Neto e Cristiano acabam desabafando em live sobre a turma da lacração que quiseram cancelar eles aí durante a semana. Roda a vinheta! Muito bom, eu sou o Milheiro Bento, você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bom, a gente vai deixando dentro do like aí pro Zé Neto Cristiano, uma das poucas lives ainda que a galera gosta de assistir, né? Tem resenha do começo ao final, tem música boa, cê tá doido, Zé Neto Cristiano. Tem que parabenizar por mais uma live especial nesta sexta-feira. Então vamos bater aí 5 mil likes neste vídeo. Comenta aí o que você achou sobre este vídeo também. E o que você achou da live aí do Zé Neto Cristiano. Se inscreve no canal aqui no TV Meu Sertanejo. Vamos bater aí 750 mil inscritos. Aqui tem tudo sobre a música sertaneja, notícias, curiosidades, resumo de lives, polêmicas. Tem tudo aqui sobre o mercado sertanejo. Bom, galera, e segue a gente lá no Instagram. O meu do TV Meu Sertanejo e no da Juliana. Tem muita coisa massa por lá, tem muito conteúdo extra, algumas notícias que a gente acaba antecipando por lá também. Inclusive Edson Hudson participou desta live e a gente acabou antecipando essa informação lá no nosso Instagram. Então segue lá, tem muita coisa interessante. Bom, turma, Zé Neto e Cristiano acabaram de realizar uma live nesta sexta-feira, Dia Mundial da Cerveja. E eles tinham que fazer aonde? Na fábrica da Brahma, é lógico. A Brahma que vem apoiando aí o sertanejo. Não é de hoje, nas lives acabou intensificando ainda mais os patrocínios, né? As parcerias por conta da Brahma Duplo Malte, um novo produto aí da Brahma. E aí eles acabaram realizando ali na fábrica da Brahma e que cenário sensacional. Aquela iluminação atrás ali, ó, daqueles tubos lá que vai de cerveja, de sei lá o que vai dentro daqueles trem lá. Acho que é cerveja, né, uai? Vai armazenar o quê? E também na segunda parte ficou muito massa. Nossa, aquela segunda parte ali dentro da fábrica mesmo ficou sensacional. Tem que parabenizar aí quem idealizou este cenário. E bom, turma, a live do Zé Neto Cristiano foi muito engraçada do começo ao final, né? Contou com a participação do Murilo Couto, comediante aí que trabalha com Danilo Gentili. Porém, uma parte que se destacou aí foi a revolta do Zé Neto junto com o Cristiano em relação ao episódio que ele acabou passando esta semana que passou, né? E na outra semana, onde o Zé Neto Cristiano tinha feito uma brincadeira em seu Instagram com seus amigos falando que era a turma da Covid. E aí, depois desse episódio, ele veio a público no perfil oficial da dupla se desculpar com o pessoal, né? Com o pessoal que tava querendo cancelar a dupla, né? Qualquer erro é o que o Zé Neto falou no vídeo. Qualquer erro, o povo já quer cancelar, né? Pelo amor de Deus, não tem o que fazer. É o que o Zé Neto falou, o povo não mexe um grão de feijão, porém tá ali, ó, todo dia, tá com sangue nos dedos. Vamos cancelar, errou, vamos cancelar. Ó, algumas pessoas que entram no canal aqui, graças a Deus são uma ou outra que gostam de fazer piadinha. Eu tô muito feliz aí com o meu público, que o meu público não é assim não. Então vamos colocar o vídeo completo aqui do Zé Neto, onde ele desabafa, ele até passa um pouco do ponto ali. A esposa do Zé Neto tava assistindo ali a live, falou, calma. Confere aí. Eu tive os probleminhas, mas é os pau no cu. Eu vou falar pra você, nego, pode meter o pau em nós. Pode xingar, não, pode falar que não é feito tal coisa. Você, mim, olha, ele pode meter o pau na gente. Brincadeira. Deixa eu falar. Pode meter o pau em nós. Pode xingar nós. Falar que, ó, já fiz. Todo mundo já fez cagada na vida, mas isso acontece? Quantos milhões? Quantos milhões? Né? Não vou nem falar porque o que a mão. Na Bíblia está escrito: o que a esquerda faz, a direita não precisa saber. Exatamente. Mas o que eu acho engraçado é que é uma trupicadinha que você dá. Todo mundo vai lá e tem os juízes de internet. Igual goleiro, né? Igual goleiro. Tem os juízes de internet. O campeonato inteiro, aí ele toma um gol. Tem, ó, desculpa a minha revolta agora. Tem um juiz de internet, chega e fala assim, fala, ó, nossa, ele fez tal coisa, ó. Vamos cancelar ele, vamos não sei o que lá, vamos pisar na cabeça, vamos enterrar. Esse cara tinha que estar na geladeira e tal. Só que é o seguinte, esses caras que estão tentando enterrar e pôr na geladeira, arrecada milhões de reais para o Hospital do Câncer. Esses caras que estão querendo pôr na geladeira, arrecada milhões de reais para o Hospital de Baixo São José do Rio Preto. Nessa pandemia agora, eu perdi a conta de quantas toneladas a gente conseguiu arrecadar. Todo mundo mas que está aqui. Mas tem que cancelar nós, porque errou uma vez. Mas é o seguinte, gente, se você errar...
Tomara a Deus que não tenha juízes igual tá cheio na internet hoje pra vir cancelar você. Sabe por quê? Só que você... Porque se você tivesse me cancelado, milhares de famílias estariam sem comer, milhares de hospitais estariam sem verba, sem nada pra trabalhar. Então, graças a Deus, tem um Deus lá em cima que não dorme. E se eu erro sim, porque eu sou ser humano. Ele erra, todos nós erramos porque somos ser humano. Mas graças a Deus, porque o que é de verdade, Deus não cancela, tá? E a gente ajudou muita gente e continua ajudando. Pode deixar aí os babaca que quiser falar. Eu errei sim, ele já errou, todos nós erramos. Mas coloca na balança, tá? Os prós e os contras, antes de vir me cancelar, de vir fazer qualquer coisa. Porque meu Deus não dorme. Tá aí, ridículo. Zeneto dizendo que errou em própria live. Que babaca, cancela. Acabei de postar no Twitter. Eu não aguento, bora, chega! Eu tenho que falar. Você que fica aí atrás do celular falando assim, vou te cancelar? Levanta o seu cu do sofá e faz alguma coisa. Ajuda alguém, ô, filho de uma boa Quanto saco de arroz você deu pra alguém, ô, filho da puta? Que pariu. Não, mas, ó, chega, tá, vamos cantar, vai. Minha mulher já falou que tá passando o limite. Ó, deixa esse povo pra lá, tá? Vamos se preocupar. Sabe o que nós temos que fazer pra esse povo? Rezar por eles, pedir mais Deus no coração deles. Eu lembrei daquela piada do cara. É aquele ditado que diz, água mole, pedra bate, tanto bate até que é nós. Ih, é isso aí. Só vou falar uma coisa que a gente falou. Ninguém taca pedra em árvore que não dá fruto, né? Não, é verdade. Ninguém joga cachorro. Eu vou cantar! Eu lembrei daquela piada. Já tô bravo já. Lembrei daquela piada do tinha um bebo assim. Piada é bom, piada. Aí como é que é? Falou assim, a pessoa tinha errado, tinha roubado, não sei o quê. Aí falou, aquele que nunca errou, atira a primeira pedra. Aí o bebo mandou a pedra, pegou bem na cabeça do cara e falou, dessa distância eu nunca errei. deixa eu perguntar, vocês dois já compraram o APCAP do bem? Vamos colocar outra parte aqui, engraçada. Foi a parte do padre. Inclusive, um abraço aqui pro padre. O Zé Neto acabou realizando uma campanha pro padre ganhar seguidores. Inclusive, o padre tá com mais de 60 mil seguidores agora. E aí, o Zé Neto fez uma meta, né? Se atingisse, acho que 50 mil seguidores, o padre tinha que fazer algumas flexões. E o padre, não é que ele fez mesmo? 10 flexões. O padre tá bem de físico ali, enfim. Ô, padre, grande abraço aí, ó. Confere aí essa parte. É o milagre da multiplicação. Opa, travou seu Instagram, não consegue carregar, travou. Olha, 44 mil. Milagre da multiplicação. Padre. Não, vai, padre. Vai, tem que pagar, vai. Vai, 10 flexões ou a dança da minhoca, o que o senhor prefere? Não, padre, é pra pagar o seguidor, todo mundo seguindo o senhor, ó. Flexão. Ó, cada vez, agora até travou, não tá nem coisando mais, ó. Vai lá, vai. Quero ver, Zoom. Atletas em Cristo. Vai, vamos lá, vai. Atletas de Cristo, vai, pai. Vamos lá, vai. Em nome de Jesus, vai. Vai. 10. Vai lá. Vai, padre. Padre! Um, dois, três, quatro, cinco. Ô, Glória! 6, 7, Jesus abençoe. 8, traz com ele, Jesus. 9, força para esse homem. 10. Isso, turma, você que tá na internet, né? Porque não é que ninguém tá vendo sua cara, não, que você pode atacar a pessoa que tá fazendo ali, que tá passando por alguma situação. Inclusive, quem lembra da Mayara, que ela terminou o seu relacionamento com o Fernando, ela fez uma live chorando, pedindo para as pessoas pararem de atacar ela, porque ela estava passando por um momento muito difícil ali com o término do relacionamento. E aí, pior, foi a outra lá, a noiva, que foi abandonada no altar, e as pessoas começaram a atacar a noiva, chamando ela de chifruda, de corna, não sei o que, bababá. E ela, que aconteceu? Ela acabou perdendo, se matando, né? Perdeu a vida por conta disso. Então tem pessoas e pessoas, né? Que acabam neste momento de cancelamento. Cada um tem a sua reação. Tem pessoas com cabeça fraca que pode perder a vida e entrar numa depressão profunda. Então é muito complicado. No momento que você for criticar alguém, você para, analisa, raciocina. Pô, é isso mesmo que eu tenho que fazer? Se você for fazer uma crítica, não é que você não pode fazer a crítica. Pode fazer a crítica, mas faz a crítica construtiva. Faz a crítica destrutiva para colocar a pessoa no fundo do poço. Então, parabéns aí, Zé Neto, por mais uma live sensacional. Um abraço pro Marquinhos aqui também. Um grande abraço pro Dudu aí, produtor musical, Didier, todo mundo aí, pessoal da banda do Zé Neto Cristiano. Foi maravilhoso essa live, foram mais 5 horas de live. Tamo junto. Tchau, obrigado por apertar no botãozinho vermelho, ó. Fumo! Agora eu vou descansar um pouquinho nesse domingão. Deixa eu descansar um pouquinho aí agora, né? Segundona a gente volta com vídeo novo. Fumo!